Hoje pela manhã eu estive na comunidade Jacu de Ófão para prestar conta do meu mandato. Na ocasião, eu falei de dois importantes requerimentos que foram de minha autoria e aprovado pelos demais vereadores. O primeiro foi a reforma do posto de saúde da comunidade, que está servindo a toda a população. E o segundo requerimento foi o da construção da Ladeira do Joquinha, onde irá iniciar as obras. É isso aí, pessoal. É muito trabalho em prol do desenvolvimento de Monte das Gameleiras. O vereador tem que estar próximo à população, sabendo as suas necessidades e prestando conta do seu mandato. Até porque o vereador é pago pela população. Bom dia, Aparecida. Bom dia. Como é que tá? Tudo bem? Como é que tá a nossa comunidade, Jacu? Graças a Deus, tá tudo Tudo bem. Na Santa Paz, né? Eu vim aqui, o meu objetivo de vir aqui na comunidade de Jacu é prestar conta do meu mandato, das ações que eu tenho desenvolvido aqui. Vou citar aqui duas ações do nosso mandato. A primeira foi a reforma do posto de saúde da comunidade, que está servindo toda a comunidade. E outra ação, que breve vai começar a obra da tão sonhada Ladeira do Joquinha. Aparecida, qual é a importância de ter um vereador na comunidade lutando pela população? Muito importante. Pronto, vamos entrar? É isso aí, Aparecida. O nosso objetivo é esse, é andar, visitar o povo, conversar, saber das necessidades. Esse é o papel do vereador. Ir até a comunidade, ouvir o povo e saber das suas necessidades. E aí hoje nós vamos conversar o que é que precisa melhorar aqui para que vocês tenham uma melhor qualidade de vida. Eu acho que a melhor coisa que está precisando aqui agora é ajudar a ladeira do seu. O mais importante agora é a ladeira do Joaquim. Coloquei o requerimento na Câmara, foi aprovado e o prefeito logo vai assinar a ordem de serviço para começar a obra. Então é isso aí, é trabalho. Prestação de conta do mandato do vereador Renato Antônio. Gostaria de agradecer a Cida, agradecer a Valteísa, agradecer a Maria, né, por estar aqui participando dessa prestação de conta, levando a nossa prestação de conta ao povo. Porque, sabe por quê, rapaziada? Porque o vereador, quem paga meu salário é a senhora, é os cidadãos aqui da comunidade de Jacu. Eu sou pago por vocês para que a gente desempenhe esse trabalho. Obrigado, muito obrigado. E nada.